what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head is me and you. Both speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Bem-vindas ao canal da Beautiful. E hoje a gente vai começar mais um vlog. Eu sei que vocês têm amado. Eu também amo gravar vlog, né? Tanto é que eu gravo no sábado e vai de segunda pro canal. Provavelmente se vai no domingo, não sei. Mas hoje é sábado. Agora eu estou saindo, acordei bem cedinho. Eu tinha um compromisso 8 horas marcado com a amiga. A gente tá indo pra feira de conhecimentos na minha igreja. Agora eu sou tia da EBI. Nunca imaginei uma coisa dessa. E a gente vai ter a feira do conhecimento hoje. E eu estou acordada às 5 da manhã, porque eu sou dessas. Acordei, levantei mesmo 6:30, porque eu não queria perder a hora, né? E aí me arrumei rapidinho, passei uma make. Ontem eu lavei o meu cabelo. Ele tá natural, sem chapinha, sem nada. Eu queria que ele desse essa respirada, sabe? E aí eu fiz uma gambiarra aqui, mas dá pra disfarçar, não dá? Comenta aqui embaixo, gente. Acho que o cabelo da gente, de vez em quando, precisa, assim, de dar uma respirada, sabe? De chapinha. E agora, eu vou encontrar com ela 8 horas. E o evento lá vai começar umas 10 horas. Só que a gente tem que chegar mais cedo, óbvio, né? E se der pra mostrar alguma coisa pra vocês, eu mostro. Hoje tem muita coisa pra fazer. Ou não? Tem. Tem o aniversário hoje do Davi, que eu vou. Vai ser em um sítio. E eu vou levar todo mundo. E todas as beauty fests de plantão que sempre assiste o vídeo vão aparecer. Porque aqui a gente tem direito de escolha, não, amiga. A gente aparece. Elas aparecem, né? Desde já se inscreve no canal. Já ativa o sininho. E rumo a 1000 beauty fests. Eu espero que vocês gostem. Simbora. Antes de sair, eu queria mostrar a vocês. Gente, olha a nossa hortinha como que tá. Olha a alface. Todos os dias eu tenho mostrado lá no Insta Stories, no meu Instagram. Portanto, se você não me segue, me segue lá que eu tô mostrando. Gente, plantei sábado passado. Não tinha nada. Olha como é que tá. Fora que depois daquele dia que eu plantei, o like derrubou todo no chão. E a gente simplesmente deixou do jeito que tava. Vai nascer um pouco embolado, mas o importante é nascer. A alface está assim. Olha que coisa mais linda. Vamos deixar aqui no comentário o que queria ver. Como que elas estavam. Gente, a alface já está assim. Acho que aqui é a pimenta, eu acho que aqui é, a cebolinha, não sei. Essa aqui são casquinhas de batata, sabe? Ajudar a adubar. Aqui eu acho que é o coentro e aqui é o agrião, já tá nascendo. Vocês conseguem ver que gracinha? Todo dia ele nasce um pouquinho.
Oh, meu Deus. A graça da nossa hortinha era a gente ver plantando. Plantando não, era a gente ver nascendo. Todo dia a gente vem aqui, o Nicolas rega, eu rego. Mas tá assim a nossa hortinha, tá? Aqui é a nossa Catedral de Fé. Olha que coisa mais linda. Vou filmar de frente para vocês entenderem melhor. A Catedral de BH, nossa, já estou descabelada, troquei de roupa. E aí a gente tá com essa blusinha rosa aqui. Cada barraquinha tem uma. E a gente vai falar sobre a Santíssima Trindade, né? Ai, meu Deus. Essa vida de tia é muito legal. Vou mostrar essa catedral toda para vocês. Deixa eu falar com a Zena pra dar um oi. Dá um oi, Ana. Márcia. Oi, gente, sou Billy Fett. Tá em todas. Essa também tá em todas. Essa aqui tá acostumando ainda com essa ideia. Essa é a nossa Catedral de Fé aqui de BH. Gente, a catedral principal, ela é muito linda. Não sei se vocês vão conseguir ver. Mas essa aqui é a parte da frente dela. Ô, igreja maravilhosa. Gente, tô aqui com a Billy Fett dela. Aqui tá em todas. Nem sei se vocês estão me ouvindo, mas dá um oi dela. Oi, gente.
Gente, que sábado corrido é esse? Meu Deus, cheguei aqui em casa agora, toda feliz com o meu balão. Só que o like estourou o meu balão. Com 1 quilo de oleosidade na testa. Mas, gente, foi muito bom. Nossa, eu amei a feira. Como eu sou tia agora, tem 1 mês, né? Eu fiquei feliz porque eu nunca tinha ido assim, sabe? Ai, eu amei demais. Eu revi lá na feira do conhecimento, né? Feira de conhecimento, feira bíblica, enfim, como você quiser chamar. Várias pessoas que eu não via há mais de anos. Eu vi uma esposa, a Dona Fernanda, que eu não via há mais de 5 anos. Vi umas amigas minhas que casaram, foram para longe. Fiquei muito feliz, gente. Amei demais. Tô aqui morta. Agora eu vou lavar esse cabelo, dar uma escovada, cuidar da pele. Mais tarde eu tenho um aniversário para ir de criança do Davi e eu vou levar vocês. Enfim, foi esse o dia. A feira foi ótima. Eu amei demais, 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 demais. Encontrei várias Beauty Fetches lá. Algumas apareceram, outras eu tirei foto. Vão estar lá no meu Instagram, Laís Beautiful Oficial. Vai estar no meu Facebook. Eu amei demais. Revi várias. Fiquei até com vergonha. Tinha umas lá quase enlouqueceram. Nossa, tava escondendo atrás das cortinas. Que eu fiquei com vergonha, sério. De verdade. Um beijo pra vocês, viu, lindas? Amo vocês, amo compartilhar minha vida com vocês e amo saber que vocês estão sempre aqui, né? Que eu posso sempre contar com vocês. Beijo, vou cuidar de mim agora, mais tarde eu Gente, volto. já estou pronta para o aniversário do Davi. Só que, meu Deus, que confusão. Nossa, muito difícil. Por quê? Preciso contar para vocês. Tava tudo certo, né, pra gente ir e tal. A gente ia de Uber, porque é um pouquinho longe e tal. Só que aí o Nicolas sumiu o cartão do banco ontem. O que que a gente faz? Vai de carona, só que todo mundo, eu acho que já foi, outros carros não tem vaga. E a gente tá dando aqui um jeito, sabe, pra gente ir. Mas eu vou sim. Não tive como comprar um presente assim pro Davi, como eu queria. Mas é uma lembrancinha, a gente tava sem o dinheiro sacado, né? Não tinha, tava tudo no banco. Mas Deus é tão bom que ele perdeu o cartão ontem, sexta-feira. E aí ele voltou no lugar umas 4 vezes, ele não achou o cartão do banco, de jeito nenhum. E aí hoje ele voltou lá no lugar, o cartão estava lá no banco. No banco não, o cartão estava lá no lugar onde ele perdeu. Mas ontem mesmo, sexta-feira, ele bloqueou o cartão, sabe? Então não tinha como ninguém usar ou clonar, sei lá. E Deus guardou, ó, pra você ver como que Deus guarda a gente. Aí a pessoa que encontrou o cartão tirou o chip, tipo assim, caso. Essa pessoa eu creio que é uma pessoa que tem um bom coração, sabe? E aí essa pessoa foi e tirou o chip pra, tipo, se uma pessoa de má fé encontrasse o cartão, ao invés dela clonar, ela não tinha como clonar, porque a pessoa tirou o chip que identifica lá quando a gente coloca na máquina. Aí, graças a Deus, o Nicolas foi e achou o cartão. Só que não adianta também, não vai ter como sacar, porque o cartão tá bloqueado, a gente não consegue usar o cartão para nada. Mas mesmo assim a gente vai, porque o Davi merece, né? É uma criança, não precisa também que a gente não deixe de ir. Então a gente vai lá prestigiar o Davi, sim. E o meu presente vai ser fotografar tudo, gente, porque não vai ter como. Tô até lembrando uma lembrancinha que eu embalei ali no presente, mas não é o que eu gostaria, sabe? Mas é de coração. O presente do Davi vai ser as fotos que eu vou tirar de todo mundo lá. Vou levar minha câmera e vou tirar. E a gente tá aqui procurando uma carona, a gente encontrou. E quando chegar lá, eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, chegamos aqui no aniversário. Sentei aqui, comi dois cachorros quentes, não levantei mais não. Let's just do what you want to. Please don't be polite, 'cause I like your attitude. Cheguei aqui no aniversário do Davi. Vai ter um bingo agora. Ai, meu Deus, eu vim só pra jogar o bingo. Os meus milhos já tá tudo aqui, ó, na mesa. A gente tá aqui aproveitando, tem muita coisa legal aqui. O sítio é bem grande, tá? Tem a piscina aqui de fundo. Tem brinquedo aqui. O povo tá ali. Eu tô aqui na cozinha, né? Isso é dentro. De olho nas comidas. O bingo vai começar e eu vou mostrar pra vocês. Tô gostando demais, viu? Fiquei o dia inteiro. Já tem alguns dias que eu não tô comendo nada de massa. Só que hoje já foi 4 cachorro-quente até agora. O que eu vou fazer não, viu? Vou sair daqui rolando. Let's forget.
about a curfew. Cause all that is stuck in my head is me and you. Both speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pay. Agora nesse bingo eu não ganho nada, menina. A gente não ganha nada, né, Deise? O que você ganhou, Deise? Não, falta uma pra Deise. Agora nós vamos ganhar, hein? Ai, gente, tomara que a gente ganhe esse negócio aqui. Produtivo, gostoso. A feira de conhecimentos foi ótima, tudo de bom. O Nicolas espirrando. Foi tudo de bom. Revi várias beauty fats, conheci algumas, vi pessoas que eu não via há anos, sério mesmo. Algumas amigas que eu não tinha visto, ó, há um tempinho, que eu não estava vendo há um tempinho. Foi muito legal o aniversário da Vi agora. A Deliane, o Carlinho, são pessoas assim muito especiais, sabe? Eu oro sempre por eles. O Davi, então, como assim? 5 anos? Gente, eu lembro dele recém-nascido, no colo. O Davi nem andava. E hoje, 5 anos, ele não quis tirar foto comigo, né? Mas tudo bem. Um beijo, Davi. Ele já assiste os meus vídeos, gente. Como assim? Davi assiste meus vídeos. Eu espero que vocês tenham gostado desse nosso vlog. Eu amei compartilhar tudo com vocês. Deixa aqui embaixo qual a melhor parte que vocês têm gostado. Se vocês têm gostado dos vlogs, comenta. Se não tem gostado, comenta também, que aí eu não trago mais. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado. Fiquei muito feliz que hoje, sábado, a gente chegou em 700 beauty fat. Agora arruma 1000, né? Vamos chegar logo nessas 1000 aí pra gente crescer e a gente explodir. Porque esse canal aqui vai ser muito grande um dia. Esse canal vai ser tão grande que vai glorificar a Deus em todos os sentidos. Então, compartilha pras amigas, peçam elas pra se inscrever, dá like aqui no vídeo pro vídeo ser divulgado. Um beijo pra vocês, agora eu vou tirar essa make, tomar um banho e apagar, porque amanhã é dia de servir a Deus. Fui!